faço imagens com uma técnica que, para simplificar, eu chamo de pintura, mas que da definição de pintura tem pouco, né? Não tem uma tinta líquida aplicada com pincel, nada disso. Faço umas colagens no momento, né? Me relaciono com pintura porque são coisas planas, você se posiciona em frente a elas e elas já, naquele momento, elas falam tudo que elas têm que falar. Essas coisas que eu estou fazendo agora, essas telas, elas começam com impressões de chãos de alguns lugares. São monotipias de um lugar. É diferente, é legal, que dentro do meu território eu tenho que exercitar um pouco esse tipo de coisa. Eu estava pensando, comecei de imagens de trabalhos antigos. Essas figuras, certo. Elas são sobras, são moldadas com resina e são coladas na superfície. Isso é um trabalho que eu usei para... que tem um tempo que eu fiz. É uma das coisas que eu pensei em desenvolver a partir disso. É um macaco e cacos. O que eu acho que é nisso aqui, vão ter informações, não obviamente, óbvias, né? Mas esses cacos vão ser uma coleção de coisas que existem e que deixaram de existir, né? Estão em transformação. Quer dizer, é o Brasil, né, cara? Ser brasileiro. Mas curiosamente eu não moraria em nenhum outro lugar. Não tenho vontade, sabe? Então eu tenho essa relação meio difícil com o meu país. Eu acordo e o dia é lindo, né? Eu vejo, pô, tô no Brasil, o clima é ótimo. Aí começam a ver o outro lado, no jornal, né? O Brasil mais violento pra mim é do brasileiro que tá aí na rua, um cidadão normal, sabe? Que tá toda hora invadindo um território público de uma maneira errada, sabe? Tá furando sinal, tá furando a fila, tá subornando guarda, tá jogando bicho, pra... tudo isso tá aqui no... Então, da minha casa até aqui, esse Brasil já me deixa meio perturbado, sabe? Isso daí são os times da primeira divisão. A gente fez um jogo, deu 1 centímetro para cada time da primeira divisão. E dentro desse centímetro tem as cores do time. E colocamos eles na ordem alfabética. Eu fiz desenho industrial, mas sou artista plástico. Trabalho com isso. Eu trabalhei com o Daniel 2 anos e eu voltei só para participar desse projeto. A gente está imprimindo um pedaço do trabalho do Daniel para desenhar e vetorizar e transformar num trabalho gráfico, num arquivo digital para usar. É um grupo de meninas num céu de formigas, é uma das possibilidades que a gente está pensando. Eu fui trabalhar com ele em Nova York, depois voltei, parei, aí voltei de novo ano passado. Na verdade eu não voltei pra... No início eu não voltei pra trabalhar aqui, meu ateliê era ali atrás, né? Aí depois eu comecei a trabalhar de novo. Thank you.
cultura familiar, fazer arte era uma coisa... não era uma opção. Quer dizer, ninguém falava que não, mas... daí eu estudei engenharia, né? Me formei em engenharia. Mas eu desenhei sempre. Daí, na... assim que eu me formei, eu vi que eu não ia fazer aquilo. Aí comecei a fazer outras coisas.